Eu tinha um tio que já faleceu, que chamava-lhe José Dias, que era terrível para a batota. E então lembro-me dele contar, esse homem nunca casou, lembro-me dele contar que aquilo era aquelas mesas grandes e cada um espetava uma navalha em cima da mesa. E ali, algum que fizesse batota, aquilo havia ali uma zaragata logo entre eles. Mas isto era real. Isto era coisas que ele contava. Uma vez, ele, para se ver livre, levava um capote, que havia aqueles capotes, que era em dezembro, não teve dinheiro para pagar aquilo que apostou, ficou lá o capote vamos lá, em pagamento daquilo que ele ficou a dever. Só quando recebesse, quando fosse lá entregar o dinheiro que ficava a dever, é que lhe deram o capote. Eu lembro, mas lembro-me dessa história.